vocês no resultado da nossa ação. Dia 10 do 8 agora para vocês, hein? Qual dos prêmios que você vai escolher? Ou é S10 de som, ou o Chevetinho, que eu gastei 130 mil reais pra fazer, galera. Esse Chevette tem 700 cavalos, Futec 450, motor 2.0, 16 válvula, AP. Tudo que dá, mais 30 mil reais. Ou se você preferir, 100 mil reais no seu Pix, por até 50 centavos na nova promoção. Últimos por cento, vários números premiados, acompanha nos stories, e é isso aí. Dia 10 do 8, então, eu te ligo. Clica no link, faz sua fezinha, porque só ganha quem participa. Será pra onde que eu vou levar e qual prêmio você vai escolher? Deixa nos comentários aí. É os guri. Chama! Bora, bora, meus parceiros. Botão GFM001, estamos mais um videozinho pro canal. E bora, né? Estamos de grau, né? Você tá vendo ali atrás, né? Aí, galera, ó. Tá mandando grauzão no Pikachu aí. O evento. Socorro. Por São Paulo, mostrando pra vocês, vou levar o Chevette S10 em cima lá. Tá lá. O evento. Tá eu e o Marquinhas, né? Já tô pra cá a tropa lá. Pega o horário, vai. Guilherme, Wesley. Pé de ferro. O Magrela de lá. Agradecer também meu parceiro aí, tá tendo. Olha, tá deixando o trem zoom perto. Agradecer também meu parceiro Velocinho de Mogi, foi nosso patrocinador, né? A gente tá aí nesse evento. Só agradecer ele aí. Tá tendo a propaganda do nosso canal aí, ó. Pra quem não segue ele no Instagram, ele foi o rapaz que fez pra nós o Velocinho da patinete. Show, tropa? Então bora. Vamos filmar o carrão pra vocês lá. Arrasando a modernaria aqui nas faixas aqui. Eita tocha doida. Vocês já trabalham, Matheus? Tomando a cerveja já. Ué, pode todo jeito, você pode, essa. Tá com a boca cheia de marimbondo, não, ué. Hã? Ó, isso. Amém! Ai. Essa coca é Fanta que gritou ali. Hugo. Sei não, hein? Só é loucura tá ser feito. Vá. Aí, rapaziada. Tá rolando grauzinho aqui no barracão, hein? Aí. Chama. Ó. Na serinha que é na oba. Aí. Tá trabalho, hein? Evento, hein? É só ir falar, ah, eu fui no evento, não. Eu trabalho, hein? Você tá doido. É o Gabriel dando grau, o Gabriel tá lá. O cavalinho agora já pulhou as réguas da carreta aí, ó. Segura porra e as rodeiras da carreta. Ontem o Chiquinho pulhou a caminhoneta. E o Chevette, que a gente carretou aí, vocês viram? Então não é, ah, o fulano veio no evento, não é só isso não. Dá trabalho. Não é só ir no evento não, meu velho. A carretinha vai ficando no sol.
Ela vai manchando só de ficar no sol. Catraca essa senda aqui. Oh, meu Deus! Não é fácil, não. Ah, deve ser fácil essa vida. É o dia inteiro correria, galera. Cuidado desses caminhão aí. É o dia inteiro correria pra lá, pra cá, oficina, arruma um trem, arruma outro. Agora faz açãozinha aí também, dá trabalho. Mas simplesmente só dá o jeito que o pessoal pensa. Se não botar pra acontecer, não acontece. Entendesse? Tem que ser diferente. Eu vou filmar pra vocês aí, dar um grau no cavalo também. Aí, rapaziada, ó. Então vai começar a live. Se liga. Eu gravei muito vídeo aqui nesse lugar aqui, ó. Na patinete, quando eles fazem entrega. Você tá doido. Aí, galera. Trincando os negócios aí, ó. O kit. O Gabriel deu talento aí nos alumínios. Eu pulei tudinho a carreta, vocês viram aí. Pulei a gabine também. Trincando, parei. Aqui pra nós começar a viajada, né? Conferir a cinta. Você tá doido? Bateu um mijão. Que vai ligar, vai ser Socorro São Paulo, meu velho. Levar na JBL, né? Galera, o resultado dela. Vou gravar o próximo vídeo agora. Já vou falar o resultado dela. Dela ou do Chevetinho que eu gastei 130 mil reais mais 30 mil. Ou 100 mil reais do seu Pix. Início do mês agora. Fechou? Aí. Você tá doido, trincando. Kit. Olha a pintura da Chevette. E vocês estão ligados, né? Chevette, não amarrei as rodas. É porque vai acontecer. Se eu não amarrei as rodas, é porque vai acontecer. Isso aí. E aí, quem que lá vai levar? Calma. Quem vai é nós, quem vai é nós. Olha o Júnior aí, ó. Calma, viu? João, hã? Golzinho não vai, né? Mas ah, o João não vai. Golzinho agora tem que arrumar, não aguenta mais, não. Tô pressão demais com o patinete, agora cansou o motor, tá? É, não. Tá fumando? Ah, tá baixando um olhinho, né? Você tá doido. Mas tá dentro da cidade? Tá. Meu Deus. Foi correr atrás da patinete, ó. O motor do Golzinho falou assim, tudo de bom, eu vou ficar aqui. Você tá doido aí, galera, então. Bora. Vamos se jogar, então. Próximo vídeo, vocês acompanham aí, viajada. Fechou, turma? É os guri. Oh, meu Deus! É, rapaziada. Então é isso aí, ó. Tamo indo pro Truck Help Socorro São Paulo. Agradecer mais uma vez aí meu parceiro Velocímetros Mogi. Foi nosso patrocinador aí pra gente estar tá aí no evento. Saiu, tá saindo a propaganda dele no canal aí. Quem lembra dele foi o fundador do painel da patinete aí. Fizemos o primeiro painel do Conselho diferenciado aí. Ó. Não, era só aquela mesmo. Só aquela tá bom. Só aquela foto lá mesmo tá bom, ó. Fechou, turma? Vou deixar o Instagram aí do Truck Help aí pra vocês ver tudo que vai acontecer no evento. Socorro São Paulo. Bora se jogar então. Até o próximo vídeo. E aos guri. Chama. Próximo vídeo vocês vão ver aí. Rolezinho.